Boa tarde a todos. É com muita gratidão a Deus e muito orgulho em ter mais essa oportunidade de estar aqui representando o esporte olímpico do time maior do Centro-Oeste, também do esporte olímpico, para apresentar a nossa equipe de vôlei feminino e a nossa comissão técnica de um trabalho que começou em 2020, no vôlei feminino em 2022, e agora alcançando nosso primeiro objetivo, que é a disputa da Superliga C 2024. Sabemos da importância do esporte. O Vila Nova, ao longo desse tempo, vem demonstrando que o esporte faz parte de uma equipe grande. A nossa camisa ela é pesada, a nossa torcida é apaixonada, e nós acreditamos nessa ferramenta, desde a base ao esporte em rendimento. Então, estamos aqui hoje para apresentar. Já me coloco à disposição, juntamente com meus pares aqui, com as nossas atletas, e o nosso professor Neylon Carlos. William, boa tarde. Igor Santiago, da Rádio Band News Goiânia, Feras do Esporte. William, eu queria saber como que funcionou a montagem do elenco para essa Superliga C e também sobre o financeiro, questão de investimento que o Vila Nova vai fazer aí nos esportes olímpicos e agora principalmente no vôlei feminino. Como eu disse no início, né, nós iniciamos o trabalho, é um prazer estar falando na Band News, né? Desde 2022 com o feminino, tendo um sonho nosso, ter uma equipe 100% goiana. No momento não é possível para ser uma equipe não tão competitiva, mas a gente, como idealizador, sonhador, a gente quer aplicar. Os recursos estão sendo planejados, estão todas as contas em dias. Começou com a parceria com o Grupo J. Alves, que foi um grande parceiro. A imprensa esteve lá no lançamento, no Palácio do Governo, a pedido do governador. Isso mostrando a credibilidade do novo Vila Nova que surge em 2020. Eu gosto de falar e reforçar sobre isso, porque nós sabemos um engrandecimento do Vila Nova nesse contexto todo. Então, nós temos equipes aqui, atletas remuneradas, atletas que estão alojadas em um apartamento digno, as goianas, as goianienses, tendo um total respaldo, uma comissão técnica qualificada, com o objetivo de pé no chão e fazer algo diferente para o voleibol feminino goiano. A nossa expectativa. Sabemos da nossa responsabilidade, mas com muito pé no chão para poder virar essa chave e a gente ter também, não só no vôlei masculino, mas também o vôlei feminino na Série A do Campeonato Brasileiro. Professor, boa tarde. Lara Fábio, aqui da Fenomenal Esportes. Eu queria saber como é que está sendo essa continuidade do trabalho, principalmente na categoria feminina do Vila Olímpicos, e como é que chega o time nessa expectativa, né, do elenco profissional na Superliga C, considerando os resultados muito positivos da base, né? Bicampeonato agora na Liga Super Vôlei, os vice-campeonatos. Então, como é que chega o elenco profissional para essa competição? A gente chega motivado, com o pé no chão, com espírito de vitória e com espírito de acesso. Isso a gente não abre mão. A questão do feminino, o Vila Nova é o time do povo. Aqui o Vila sempre respeitou as mulheres. A história nos diz isso. Tanto é a prova maior que a gente tem o futebol feminino sem obrigação desde 2020 até o dia de hoje. Trabalhando a partir até do sub-10. Então, acho que está no pedigree do Vila Nova essa questão da participação feminina, né? Tudo é nada por acaso nesse sentido. Então, a gente acredita que chega forte com os reforços que vieram de fora. Meninas de alto nível, né? Todos os dias o Nelo repassa isso para a gente. Estou conhecendo boa parte das meninas agora pela correria com o Vila. Quando eu digo que é o maior do Centro-Oeste esportivo, Centro-Oeste brasileiro, no esporte olímpico, também é uma realidade, porque são vários esportes. Então, nesse quesito, a gente está com um sonho de acesso, né, professor? Você comentou sobre questão de apartamento, alojamento. Como que funciona essa questão? Porque, com certeza, tem atleta de fora vindo para reforçar o Vila Nova. Como que funciona esse esquema dos apartamentos? São para elas morarem, né? Morarem de forma boa. São 5 meninas que estão no nosso alojamento, que é um apartamento, na verdade, de qualidade, como o futebol feminino também tem seu alojamento, mantido pelo esporte olímpico. Um detalhe importante, deixar bem registrado, que não tem nada do futebol profissional. Certo? Quando a gente chega em 2020 com esse ideal, é o esporte olímpico do Vila caminhando com as suas próprias pernas. Quer fazer uma fala primeiro, Neila?
Pode ser. Saudações a todos, prazer enorme estar aqui no Clube do Povo, o maior do Centro-Oeste, e um clube que dignifica o Estado pela sua grandeza, sua história e sua trajetória. E alegria imensurável em estar anunciando uma equipe profissional de voleibol feminino. Como já mencionado aqui, as categorias de base femininas vêm dando bons resultados, bicampeã do maior torneio do Centro-Oeste, que é a Taça Brasília, enfim, com vários resultados, convocações para a seleção brasileira, Sofia Tomás e Maria Eduarda Santos, entre outros resultados. E culminando na formação dessa equipe profissional para desenvolver um trabalho com bastante propósito e objetivo. Eu reitero aqui o que disse o professor William em relação a pés no chão. Claro, humildade, seriedade, pés no chão mesmo, mas um imensurável desejo de fazer um grande trabalho e de fazer um projeto com propósito. E é por isso que estamos aqui, é uma honra estar fazendo essa coletiva nessa tarde. Boa tarde, professor Neylon, Lara Fabian, aqui da Fenomenal Sports. Eu queria saber como é que vai ser essa programação. A competição vai ser em outubro, né? Como é que vai ser esse cronograma de treinamento com as atletas e como é que vai ser a preparação daqui até a Superliga C? Boa tarde, Lara. A gente já está treinando há algum tempo dentro da nossa periodização com as atletas locais desde o início do ano, na verdade, e a partir de junho com a chegada de atletas contratadas que vieram para compor o elenco. Então, dentro da periodização, a gente está numa fase importante, no meio da nossa periodização, considerando que a Superliga acontecerá em 40 dias, basicamente, uma vez que ela vai acontecer de 1º de outubro a 13, de 1º a 13 de outubro dentro dessa data. Dentro do nosso planejamento, a gente está vindo numa crescente, começando a dar uma formatação para a equipe, o elenco já está treinando, a gente já está se organizando estruturalmente, partindo para alinhamentos e afinamentos táticos, organizando a equipe para dar esse alinhamento, para chegar na melhor maneira possível na competição. Dentro desse espaço de tempo, nós temos previstos amistosos em Caldas Novas, amistosos em Brasília, mas a ser confirmado, portanto, ainda não tenho dados precisos. Temos uma competição local, que é a participação na Liga Goiana de Voleibol, a maior liga amadora do Brasil. Nós participaremos deste evento também. E mirando chegar na Superliga, né, no período oportuno, na melhor forma possível. Professor, boa tarde. Com toda certeza, você participou da montagem do elenco ali. Como que funcionou esse processo, essa seleção das atletas? Boa tarde. Evidentemente que a gente foi bem criterioso para a montagem do elenco, né? A gente valorizou as atletas locais, atletas que têm feito bons trabalhos nas suas trajetórias aqui em Goiânia. Temos atletas que saíram daqui para jogar em outros estados e voltaram a Goiânia e hoje podem representar a sua casa, o seu estado, a sua cidade, jogando pelo Vila Nova, que é muito importante. E também tivemos a contratação de atletas de outras cidades, de outras equipes. Fomos bem criteriosos e, graças a Deus, tivemos êxito em conseguir trazer grandes atletas com boas trajetórias, com carreiras, passando por vários clubes do Brasil e até fora do Brasil. A gente foi bastante criterioso em montar um elenco qualificado e, nesse sentido, graças a Deus, a gente deu muito certo com as atletas que vieram e a gente conseguiu montar uma boa equipe. Então, a gente avaliou a trajetória das atletas, a gente teve indicação de pessoas importantes do cenário do voleibol mundial, inclusive, com referências em Brasil e fora do Brasil, nos ajudando, apontando, olha, essa atleta tem valores, tem qualidade e tudo mais. Considerando isso tudo, a gente está muito feliz com o elenco que montamos e seguimos, trabalhamos forte aí para que esse elenco possa fazer o seu melhor. Professor, como é que está funcionando essa identificação das atletas com o clube, que é muito importante, né? A gente está aqui em apresentação delas para unir a equipe profissional de vôlei ao clube Vila Nova, à marca Vila Nova. Então, como que está sendo esse processo de reconhecimento das atletas com a marca e a importância, né, dessa apresentação e a trajetória delas, como é que está o entrosamento com o clube e entre elas para a competição? Ótimo. Na verdade, elas já tiveram a chance aí de estar andando pelas ruas e ouvir o famoso grito, né? Vila! Então, já impacta de início, a própria torcida já dá boas-vindas e já dá a dimensão desse grande clube. Todas vieram já, são atletas inteligentes e também com bastante bagagem, já vieram entendendo que é um clube grande e um projeto que pode fazer história. Então, quando você está inserido num processo, num projeto que você pode fazer história, isso agrega muito valor, né? De todas fazerem parte dessa construção
chegar em algo importante para o clube, para o estado, para o esporte no nosso estado e tudo mais. Então, considerando isso tudo, eu percebi claramente a aceitação delas, desde os diálogos para fechar as contratações, isso já foi colocado e todas entenderam. E, chegando aqui, em loco, elas puderam absorver isso melhor. Depois, até essa pergunta pode ser estendida a elas para que elas possam falar. Então, já teve uma sincronia, uma simetria muito boa de ideias, de propósito, de valores, né, nesse cuidado que a gente teve para montar o elenco. E elas chegaram já vestindo, literalmente, a camisa e, mais do que isso, entregando, contribuindo. Então, o start foi muito positivo e a gente espera que siga numa crescente. Professor, você mesmo disse que são 40 dias para a Superliga C, certo? Então, creio eu que com a apresentação o time comece a treinar já de imediato. Esses 40 dias são muito importantes para a preparação para a competição, mas eles são, como é que eu posso falar? Vão suprir aí para fazer toda essa pré-temporada? Porque tem time que leva um tempo maior para se preparar. Na sua visão, esses 40 dias aí vão suprir aí essa necessidade? Só para fazer uma colocação novamente, na verdade, nós já estamos treinando há mais tempo. Né? Então, a base local já está treinando desde o começo do ano, e de junho para cá, que compôs o restante do elenco. Então, a gente está há mais tempo treinando. Mesmo com o grupo completo que chegou junho, julho, ainda assim não é o tempo suficiente para uma periodização ideal, mas tempo suficiente para periodizar para o objetivo da Superliga C. Então, como a gente já tinha antecipado essa preparação, já estávamos treinando antes, depois essas demais atletas chegaram e também já enquadraram rapidamente, nós temos tempo para deixar a equipe ajustada para chegar na Superliga C. Melhor agora, né? Boa tarde, meu nome é Tayane, tenho 22 anos, sou levantadora e natural de Brasília. E sou a capitã da equipe. Boa tarde, Tayane. Tayane, certo? Tayane. Boa tarde, Tayane. Eu queria que você me falasse sobre as suas expectativas vestindo a camisa do Vila Nova, principalmente para essa Superliga C. Com certeza são muito grandes, a gente vem trabalhando bastante desde o começo que me foi apresentado vir para cá. Eu já sabia que a gente estaria num processo de ascensão com a equipe. Então, desde o começo, a gente já vem com esse pensamento de crescer cada vez mais. Com certeza, a Liga C não é o suficiente, não é onde a gente quer parar. É só o primeiro passo de onde a gente quer seguir. E, com certeza, daqui para frente, a gente sempre conseguir levar o clube para mais visibilidade, mais campeonatos, mais reconhecimento também, porque vocês são muito grandes no futebol, mas com certeza a gente quer conseguir trazer isso para o voleibol também, que vem crescendo muito no país também. Boa tarde, seja bem-vinda, Pedro Paulo Lemes, Rádio Universitária. Como é que foi seu contato com Vila, né? Você é de Brasília, aqui perto de Goiânia, então acho que imagino que já conhecesse o time, estrutura, mas como é que foi esse contato e esse primeiro contato com a torcida goiana também? Na verdade, o meu contato foi feito pelo Lorena, que é o meu empresário e também amigo pessoal do Neylon. Ele entrou em contato contando sobre o projeto, eu estava em negociações com outros lugares, mas acabou que me chamou muito os olhos por estar perto de casa, por realmente ser um lugar de crescimento. Como eu ainda sou nova, eu preciso ter mais visibilidade dentro de quadra. Então, surgiu realmente uma oportunidade bem importante para mim de eu crescer junto com o clube. Para minha carreira seria bem importante, mas, basicamente, foi realmente contato do meu empresário com o Neylon. Boa tarde, Tayane. Matheus Oliveira, Esporte Goiano. Seja bem-vindo aqui ao Vila Nova. Eu queria ouvir de você. Bem, a gente sabe que o Vila Nova ele tem muita tradição no voleibol de base, principalmente. Agora está com esse projeto no voleibol profissional. Vai disputar pela primeira vez a Superliga C feminina profissional. E eu queria ouvir de você o quão importante é um clube já ter essa base, de certa forma, estruturada para ajudar nessa questão do voleibol profissional, o quanto que isso vai influenciar vocês dentro de quadra e você como um atleta já profissional há mais tempo, o que você pode agregar na carreira dessas meninas que vão estar junto com você nos treinos que estão vindo da base do Vila Nova Vôlei? A base é o começo de tudo, né? Então, por exemplo, eu vim de uma associação, um clube lá de Brasília que não tem muito crescimento, não tem investimento. Precisei sair de Brasília para poder crescer mais no voleibol, ter mais visibilidade.
Com certeza, estar num projeto onde você consegue crescer desde a base, já ganhando uma estrutura até o adulto, faz muita diferença, traz mais tranquilidade, sem ter que precisar sair de casa, ficar longe dos pais, ter que conciliar estudos com a distância, com as responsabilidades que traz dentro do esporte, mesmo sendo da base. Isso faz com que a gente consiga ter mais tranquilidade, eu diria assim mesmo, para poder seguir. E, principalmente, como hoje, sendo uma das mais experientes, mesmo sendo muito nova, eu espero poder passar para as meninas um pouco da experiência que eu tenho, apesar de eu já ter bastante rodagem, ter passado por clubes já formados e passagens de Liga A, Liga B. Eu sei que eu ainda tenho muito a aprender. Gostaria de poder ensinar elas também um pouco que eu tenho, que eu possa passar para elas também. E a gente está aqui sempre para trocar experiências dos mais novos aos mais velhos. A gente está sempre aprendendo, a gente nunca para. E eu espero poder agregar bastante ao clube e ao projeto. Pode se apresentar também, dar a disposição. Tá bom. Olá, boa tarde. Me chamo Ellen, sou ponteira. Tenho 21 anos e sou de Morretes, no Paraná. Ellen, boa tarde. Lara Fábio aqui da Fenomenal. Eu queria saber como é que está entre vocês essa expectativa para a Superliga C. Na última temporada, a gente teve uma equipe goiana que conseguiu o acesso, né? Como é que vem a expectativa do Vila Nova? E se vocês têm referências por aí para se inspirar, né? A gente saiu de umas Olimpíadas agora, a equipe feminina de vôlei foi muito bem, acabou com o bronze, mas, mesmo assim, queria saber como é que tem essa referência e agora, principalmente, porque o vôlei vem sendo mais visto e, aqui no estado, o Vila Nova segue como referência, né? Da base e agora no profissional. Sim. Boa tarde. Eu acho que a gente vem fazendo essa crescente junto com as meninas da base, principalmente, todo dia, buscando o melhor dentro do nosso objetivo, né? E, principalmente, com a visão das Olimpíadas, trouxe esse olhar muito enfatizado para o vôlei, o que foi primordial. Então, eu acho que vai ser muito bom em todos os sentidos. A gente, como posso falar, que é a torcida do Vila Nova próxima da gente, que a gente sabe o quanto isso é importante, esse olhar apaixonado, essa vibração, com certeza vai fazer muita diferença para a gente no campeonato, no nosso desenvolvimento, em todos os aspectos. E com certeza isso vai ser primordial para a gente alcançar os nossos objetivos que lá na frente. Eu queria saber como é que que você pode falar agora para as meninas, né, suas companheiras de elenco, a expectativa para essa competição e o que é que você passa, né? Porque é uma competição nacional, é muito importante e caminham para o acesso. Né? A Vila Nova tem muito potencial para chegar lá, o trabalho da base já vem sendo excepcional. Então, como é que vai ser essa conversa daqui até outubro? Como posso falar, a nossas expectativas são as melhores possíveis para o campeonato. A gente vem se preparando adequadamente junto com o grupo e a gente quer fazer o desenvolvimento da performance de todas, cada uma ajudando com aquilo que pode, no seu melhor desenvolvimento possível, para que isso, junto com o grupo, seja primordial para alcançar o nosso objetivo. Eu acho que cada uma vem desenvolvendo, sim, um grande trabalho, e eu acho que vai ser... Como posso falar, vai ter o nosso desenvolvimento, o nosso fruto muito bem colhido lá na frente. Ellen, boa tarde. Eu queria saber de você qual vai ser o objetivo primordial da equipe. Como é a primeira vez que o Vila Nova disputa uma Superliga C, é normal que o time entre com aquela ansiedade para entender como é que funciona a competição. Para você, qual vai ser o objetivo principal do clube? Boa tarde. Eu acho que, sem dúvidas, a gente conseguir entregar uma boa performance, que a gente vem se preparando sempre, e conseguir o nosso objetivo, que é o acesso inicialmente à Superliga B, e todo um trabalho que vem sendo feito por trás, dando essa estrutura para a gente. Eu acho que está sendo muito importante, e a gente vem todo dia desenvolvendo isso, e o nosso principal objetivo, com certeza, é o acesso à Superliga B, e a gente vem crescendo todo dia nesse trabalho.